Tender com molho de abacaxi e laranja. Ingredientes: 1 xícara de abacaxi picado, meia xícara de açúcar, 2 colheres de sopa de mostarda, meia colher de sopa de sal, 10 folhas grandes de hortelã, 2 xícaras de suco de laranja, 1 tender, cravos da Índia a gosto, meia xícara de geleia de abacaxi, 2 colheres de sopa de manteiga sem sal, 1 colher de sopa de farinha de trigo, 2 colheres de sopa de água. Modo de preparo: no liquidificador, adicione o abacaxi, o açúcar, a mostarda, o sal, as folhas de hortelã e o suco de laranja. Bata por 2 minutos e reserve. Faça cortes transversais no tender e também use um garfo para fazer furos na superfície. Coloque o tender dentro de um saco plástico, despeje o líquido do liquidificador e amarre com um nó. Reserve na geladeira por 4 horas, virando a carne na metade do tempo. Abra o saco e transfira a carne com o líquido para uma assadeira. Espete cravos da Índia nos cortes feitos com a faca. Em uma tigela, misture a geleia com a manteiga. Pincele essa mistura em toda a carne. Leve ao forno pré-aquecido a 200 graus por 30 minutos. Retire do forno, regue com o líquido e retorne ao forno. Regue o tender a cada 15 minutos até completar 1 hora e 30 minutos. Tender com